gente está na 22ª edição da Festa do Imigrante e para a gente é um prazer ver essa festa crescendo, cada vez mais diversa, alcançando cada vez mais públicos. Então a festa tem, de fato, essa característica de juntar perfis diferentes, cada vez mais crianças, cada vez mais imigrantes de diferentes origens. Esse ano a gente tem uma exposição muito especial, que é a Migrações à Mesa, que traz exatamente o que é o assunto da festa, que é esse lastro afetivo, essa questão da herança afetiva que a gente tem com a gastronomia, com a cultura, enfim, com a dança, com a música. Tudo isso também está presente nas ações do museu no restante do ano. Para a gente é um prazer enorme, é um prazer, enfim, ver esse sucesso, ver a festa crescendo a cada ano e poder contar com a participação direta do público no nosso dia a dia, preservando o que é a nossa história, nosso público, de todas essas comunidades que participam e que formaram e que formam a coisa mais rica desse país, que é a questão, enfim, da cultura e essa questão da cultura dentro dessa chave do afeto. Nós temos várias influências, então eu acho muito interessante que tem esses eventos assim, que como a gente acompanha o noticiário, a gente vê países que estão em guerra e aqui está tudo, mundo junto e misturado, né? Tudo aquilo que você vive, tudo aquilo que você aprende, o que você conversa com as pessoas, tanto dos expositores quanto com as pessoas que vêm visitar. Todo mundo tem uma história de família, uma história de vida para estar contando. O legal da festa é essa diversidade de culturas, o entretenimento que a gente teve aqui durante o dia. A gente acabou nem vendo a hora passar de tanta coisa que foi legal pra gente conhecer. É a quarta vez que eu venho com ele. É sempre bom a gente poder visitar aqui e ver o que os nossos antepassados passaram, né? Aqui na hospedaria. E a festa é linda, comida maravilhosa, tudo de bom. É a primeira vez que eu venho na Festa do Imigrante, estou achando tudo muito bonito. Aqui o lugar é lindo, parece um paraíso. Para mim é muito legal, eu viajei bastante quando estava mais jovem para a Ásia, viajei um pouco na África, na Europa. E agora tenho uma oportunidade para mim para reconhecer todas as comidas que sinto falta, não? Porque está difícil para achar as comidas bem certinhas, não? Então para mim é uma coisa legal. São as Nações Unidas aqui, não? Minhas visitas da Croácia, lá do Moçambique, eu falo do Chile, com as Rússias, Coreia do Sul, falo com todo mundo, eu gosto bastante. Refeitório, minha esposa emocionou e eu também, porque eu com certeza o meu pai passou a primeira noite quando ele chegou da Tchecoslováquia, atual República Tcheca, ele passou aqui a primeira noite.